Bom, pessoal, aqui é um lugar que tem sempre muita gente, muito movimento, porque aqui é um lugar turístico. A gente está aqui em Lisboa, então olha o chão, gente, detalhe do chão, como é o chão aqui, gente, tá vendo aqui? Olha as casas, gente. Olha as casas, como são as construções aqui. Aqui é a passadeira, onde passam os peões. E vou mostrar para vocês uma rua bem famosa aqui em Lisboa, hoje. Vou mostrar para vocês aqui um lugar brasileiro, um restaurante, quer dizer, uma pastelaria brasileira, tipo lanchonete ali, que vende as coisas de Brasil, os salgados e doces do Brasil. Olha aquela casa ali, gente, olha. Contemplem aquela casa. Esse aqui é um hotel, gente. Internacional Hotel. Tá vendo as casas. Pessoal, aqui na rua mais famosa de Lisboa, Rua Augusta, vou mostrar para vocês mais um pouco dessa rua famosa. Muita gente, aqui sempre tem muitos turistas aqui, gente. Sempre tem muita gente aqui. Vou entrar no lugar lá, mas não vou mais. Sempre tem muito movimento aqui, olha. Pessoal, aquele cafezinho, pasta de nata. Estou tomando aquele cafezinho aqui em Portugal. Observações. Bom, pessoal, estou aqui na Praça da Figueira. Sempre tem esses carrinhos aqui de turista, de turismo. Olha essas casas, gente. Bem bonitas. Bom, pessoal, esse é o cartão e Lisboa Viva. Esse é o cartão de transporte público aqui em Lisboa. Dá para Lisboa e arredores de Lisboa, quer dizer, Lisboa Metropolitana. Você faz carregamento 40 euros. Dá para você circular aqui em Lisboa e nos arredores por um mês. Entendeu? Esse é o cartão, gente. Eu indico você fazer esse cartão aqui em Lisboa, porque senão você vai gastar muito dinheiro com transporte público. Transporte público super barato aqui em Lisboa, se você tiver esse cartão aqui, porque senão você vai gastar muito dinheiro, gente. Olha, aqui em Portugal é o seguinte, aproxima assim, a porta abre. Olha, ali tem sentido Santa Polônia, vou para Santa Polônia. Estou aqui em Rebuleia, gente, estou aqui em Rebuleia. Vou para Pontinha. Olha o metro ali, gente. Acompanhar o metro. Bom, pessoal, vou almoçar aqui. Aqui tem febras grelhadas. Aqui tem salada. Aqui tem arroz. Você pode pedir com batata ou salada. Arroz com batata, arroz com salada. Ou salada com batata. Eu pedi arroz e salada. Isso aqui é carne de porco, acho. Febras é carne de porco, acho, gente. Isso custa o quê? R$8,50, gente. Vou começar aqui, ferro olhado. Vou colocar a comida aqui, pessoal. Muito bom, comida muito boa, né? Carne tempera muito bom, tempera muito bom aqui. Aqui é ponto de ônibus, para de autocarro, gente, olha, tá vendo? Autocarro vem sempre atrasado, ele já vem ali, olha, vem ali, sempre atrasado. Olha a vista que você tem daqui, pessoal, olha. A vista aqui é incrível, gente. Um café lá embaixo, esse café ali. Aí fica a estação, Rocio. A estação essa ali é bem bonita.
Bom pessoal, estou aqui em Lisboa, em Rossio, e vou almoçar aqui hoje. Vou mostrar para vocês o que vou almoçar, que é cozida portuguesa. Vamos fazer esse como é cozida portuguesa. Eu vou aqui na internet, é um prato muito famoso aqui em Portugal, que é cozida portuguesa. Tem vários tipos de carne, assim, vou mostrar para vocês nesse vídeo tudo. E aqui pessoal, já tem aqui pão. Esse aqui, pessoal, esse aqui é azeitona. Azeitona aqui, tá vendo? Tá nessa rua aqui. Aqui no restaurante, tem aqui parte fora. Pra servir já o pão. Servir já o pão, serve sempre um pão. Qualquer lugar que você vai comer aqui em Lisboa, ou qualquer lugar em Portugal, a primeira coisa, eles vão servir um pão. Sempre tem essa cesta com pão. E muitas vezes vem também isso que é... Isso aqui, gente, isso é... Como que eu falo? Isso é... Azeitona. Azeitona preta aqui. Azeitona preta. Azeitona, isso é azeitona e bom. Guardanapo. Garfo, faca. E tem isso aqui. Bom, pessoal, chegou a comida aqui. Cozida portuguesa. Vou mostrar pra vocês como é cozida portuguesa. Normalmente é um prato que vem vários tipos de carne. Todo tipo de carne que você imagina, de porco, de vaca, de galinha, tudo junto, sorriso, tem vários tipos de carne. E antes eles servem, aqui em Portugal sempre, antes eles servem pão e azeitona, depois vem o prato que você pediu. Então vamos mostrar para vocês como é, como testar a sua vaca para você ser bom ou não. Cozida portuguesa. Vou comer já isso. Quatro servem para começar aqui. Bom pessoal, esse aqui é o famoso prato cozida portuguesa. Sempre no início você tem isso. Aquele serra o que? Ele trouxe aqui azeite e vinagre. Esse aqui é vinagre de uva, na uva, e esse aqui é azeite oliva, tá vendo? Esse aqui é o prato, esse aqui é cozida portuguesa. Dá pra ver aqui que tem vários tipos de carne, pessoal. Tem vários tipos de carne aqui, gente. Entendeu? Aqui tem, esse aqui tem dois tipos de chouriço, tem esse tipo de chouriço, chouriço de sangue, chouriço de carne. Aqui tem, acho que é carne de porco. Vou pegar o garfo aqui, mostrar para vocês. Esse é carne de porco. Esse é carne de porco. Entendeu? Ali tem, acho, aí tem carne de vaca, qualquer. E tem carne de galinha, gente. Esse aqui é carne de galinha. Esse aqui é perna de frango. Então tem vários tipos de carne. Cozida portuguesa tem vários tipos de carne, pessoal. Mais tipo de carne. De vaca, de porco, de frango, de chouriço, de carne, chouriço de sangue, etc, etc. Aqui veio o quê? Veio feijão e arroz. Aqui tem feijão, tem arroz, tem feijão. Gente. Tem aqui. Bom, pessoal. Agora vou testar a comida. Vou falar com vocês como é a comida, se é boa ou não. Vamos testar. Então vou colocar azeite. Vou colocar azeite. Tá muito vento aqui. Tá entrando muito aqui, gente. Vou colocar azeite aqui. Você coloca azeite por cima. Aqui também tem um pouco de verdura, batata, cenoura, então. Um pouco de verdura, então eu coloco assim um pouco de azeite que fica mais gostoso. Vou colocar vinagre se quiser, só coloco azeite por cima. Vou colocar também o sal, um pouquinho de sal para ver como fica esse sal. Um pouquinho de sal aqui também. Calma, eu não, amigo, eu cheguei agora. Então o que falta para o sal do bacalhau? Eu trago o homem. Um pouco de sal. Então eu tiro daqui. Eu tiro daqui, eu trago o troco. Ah, tiro. Vamos testar.
Vai aqui. Assinorra. Muito bom. Isso aqui não é batata, isso aqui é repolho. Muito bom. Repolho aqui, muito bom. Repolho esse aqui. Chorizo. Muito bom. Tem também salada. Deixa um pouco de salada. Chorizo. Pode estar arroz aqui. Se não é. Pessoal, muito bom. Aprovar, muito bom. Agora é bom. Carne e porco, vou testar aqui. Carne e porco. Tem gosto? Muito obrigado. Né? Desculpa. Hein? Obrigado. A próxima não, cara. Porte-se bem, hein? Bom domingo. Sempre. Azeite, pessoal. Muito bom. Cozida portuguesa, gente. Vale a pena, cara. Um prato delicioso. Variedade de carne, gente. Só colar um azeite, tem que colocar azeite por cima, gente. Fica mais gostoso. Azeite é frio por cima. Fica muito gostoso, gente. Muito bom. A comida está muito boa, gente. Não indico muito, está muito bom mesmo. Tem salada também, essa aqui, salada. Salada não, essa aqui é repolho. Repolho. Muito bom. Arroz, feijão. Carne, tudo muito bom. Aí você coloca um azeitinho por cima. Um salinho, um pouco de sal. Perfeitamente. Batata. Isso é batata, de verdade. Isso é batata. Muito bom. Já fez. Tá muito gostoso. Tá aprovado. Bom, pessoal, esse aqui é um restaurante brasileiro que fica na Amadora, na Babilônia. Babilônia é um centro comercial muito grande. E aqui paguei acho que 10 euros, ok, pessoal? Comida muito boa, comida brasileira. E o restaurante fica dentro de Babilônia. Babilônia fica na cidade de Amadora, que é uma cidade de Lisboa. E aqui você tem sumo, suco, tem feijão, arroz. Pessoal, aqui é bem legal, olha. Aqui. As casas, olha o chão. Olha. Café. Bom, pessoal, aqui é Rocio. Aqui na praça. Hoje tem sol, de manhã não tinha sol, mas agora tem sol, saiu um solinho. Detalhe do chão, pessoal, detalhe. Muito bonito o chão aqui, muito bonito, gosto muito.